Olá, meu nome é Cristiane, sou de Campo Grande, Mato Grosso do Sul, Brasil. Estive em Cusco, estive em Machu Picchu, outras redondezas, e foi tudo muito bom. A equipe do Juvenal nos atendeu com atenção, deu tudo certo, a viagem foi excelente. Foi um sonho mesmo. É isso aí.